Boa noite. Boa noite. E ajustando aqui. Boa noite. Bem-vindas, bem-vindos. Mais uma aulinha. Nossas aulas de quarta-feira. Vamos pintar bastante hoje. Eu vou esperar uns minutinhos até o pessoal ir entrando. Daí eu vou conversando com vocês. Boa noite, bem-vinda. Vocês que já entraram por aqui, me digam se a imagem e o som estão bons. Deixa eu só ver se. Vem aqui. Som para vocês, som e imagem, ok? Todo mundo está conseguindo me ver bem? Pessoal aqui do YouTube também. Bem-vindos. Bem-vindos a mais uma aula. Tânia, perfeito, obrigada. Ótimo, está todo mundo me vendo bem. Perfeito. Hoje nós vamos fazer uma bandeja. Foi combinado, né? Semana passada nós combinamos na aula da semana passada que nós iríamos pintar esse stencil aqui. Deixa eu pegar uma cor. Então, nós vamos fazer essa figura da chaleira, tá? E aí eu coloquei lá uma enquete nos stories essa semana. E o pessoal escolheu a bandeja. Ficou meio na dúvida, né? Eu coloquei duas opções. Coloquei a bandeja e uma caixa de chá. A caixa de chá tava ganhando, ora a bandeja, mas no final a bandeja venceu. Então, antes da gente começar, para quem não me conhece, né? Para quem está chegando agora e não me conhece, meu nome é Simone Oliveira, sou professora de pintura, tenho um estúdio aqui em Campinas, temos aulas aqui nas redes sociais, né? YouTube e Instagram, toda quarta-feira, às 19h30. E em breve teremos novidades também com relação a cursos e aulas e tudo mais. Certo? Só para eu saber, quem aí já pinta, quem nunca pintou, extenso, tem alguma dúvida? Falar também para vocês, convidarem, né, as amigas aí, as arteiras que gostam de pintura, que gostam de peças diferentes, enfim. Convidem elas para as aulas. Isso ajuda bastante. E aí? Todo mundo aí já pinta, já é craque?
Já pintaram algum estêncil de chaleira alguma vez? Ó, eu vou mostrar para vocês, enquanto vocês vão me respondendo aí, a bandeja que ganhou, tá? É esse modelinho aqui. E ele solta o fundo, ele vem separado. Isso facilita muito na hora de pintar. Eu confesso que eu não sou muito fã de pintar bandeja. É, já pintei algumas, mas eu evito porque dá trabalho mesmo. Dá trabalho pintar, a borda atrapalha na hora, dependendo do que você fazer. Além de dar trabalho, ela te limita. Dá para fazer bastante coisa, mas assim, a gente sempre quer fazer aquela coisa diferentona, né? Então, as que soltam o fundo são bem legais, tá? Facilitam bastante e nos dão mais liberdade para criar. É, e esse modelo aqui eu achei bem bonito, ó. Tá? Essa aqui é uma pequenininha, só quis mostrar ela crua. E aqui eu vou fazer ela um pouquinho maior. Deixa eu colocar aqui. Oi, Aline, boa noite, bem-vinda. Ó, vou mostrar para vocês. Essa aqui é a que a gente vai pintar. O que vocês acharam dessa peça? No final, eu mostro para vocês uma outra pintura que eu fiz nesse mesmo modelo de bandeja, tá? Olá, Holanda, bem-vinda. Tudo bem? Bom, essa parte aqui depois eu explico como que eu fiz, tá? Eu vou deixar ela aqui no cantinho. Gostou, Aline? É bonita, né? Bonita essa bandeja. É um modelo bem legal. A gente tem bastante coisa para pintar, então eu já vou começar, tá? Se vocês tiverem dúvidas, vocês vão me perguntando. Mandem aí aviãozinho para as amigas. Vamos encher essa aula. A aula preparei com bastante carinho. Tem várias dicas bem bacanas. Então convidem aí as amigas arteiras. Deixa eu descer aqui um pouquinho. Acho que aqui. E esse aqui. Certo? Então vamos lá. O que que eu fiz aqui? Eu já adiantei um pouquinho, tá? Pra gente não perder muito tempo. Eu deixei a parte de cima aqui. E com um lápis eu marquei essa parte aqui aonde vai aparecer, né? Essa parte oval, tá? Um lápis, uma lapiseira. Marquei aqui e marquei também uma faixa aqui embaixo. Nem precisaria pintar aqui, mas só para ficar mais bonitinho. Eu pintei aqui também, tá? Esse fundo é um fundo bem tranquilo. Eu já ensinei algum tempo atrás, mas se vocês quiserem, depois eu ensino como que faz, tá? O que que vocês vão fazer? Vão depositar a tinta acrílica, essa aqui é a mineral. Deposita e espalha com o rolinho, tá? Deixa uma camadinha bem generosa. E aí vem com uma esponja bem sequinha e arranha. Arranha toda essa tinta. Então, eu preciso de uma camada mais grossinha para conseguir arranhar, tá? Feito isso, eu pintei aqui na parte de baixo com a cor sépia. Também usei da tinta acrílica, mas pode ser PVA se vocês preferirem, tá?
Sem problemas. Não lixei, tá? Ele tá bem áspero ainda. Tá bem arrepiadinho. Eu não lixei porque a gente vai lixar depois. Certo? Alguém tem dúvida desse fundo? Deu para entender? Entenderam bem? Bom, existem várias formas da gente fazer a pintura dessa chaleira. Se vocês procurarem no Google, no Pinterest ou até no Instagram, vocês vão achar vários modelos de chaleira, das mais antigas até as mais atuais. Então tem de porcelana, tem de ferro. Deixa eu só ver aqui. Tem vários modelos e vários materiais que a gente pode se inspirar para pintar, tá? Tem umas referências de chaleira japonesas e chinesas que são lindas, são bem legais. Mais para frente eu trago outras opções para vocês, tá bom? Aqui eu escolhi fazer uma bandeja num estilo meio fazenda, assim, meio bem rústico, tá? Eu gosto bastante dessa pegada. Então eu vou fazer assim. Rosa, bem-vinda! Bem-vinda do Paraguai, que legal! Bem-vinda! Bom, o que que eu vou fazer aqui? Só para vocês entenderem, tá? O processo. Eu escolhi fazer nesse tema mais rústico, como se fosse uma fazenda, tá? Uma bandeja de fazenda bem rusticona. E aqui a gente vai imitar como se fosse uma jardineira, tá? Vocês vão entender depois. Então imagina uma jardineira bem larga, né? Ela vai ter uma borda, enfim, aqui a gente não consegue ver, porque a gente está olhando de frente. E aqui no fundo é como se fosse uma porta rústica, né? Alguma coisa nessa linha, tá? Por isso eu escolhi esse fundo arranhado. Então eu vou posicionar aqui meu stencil aqui em cima da minha linha. Minto, eu vou só isolar ela primeiro, peraí. Ó, fita crepe. Isolar ela aqui primeiro. Venho com uma lixa, lixa assim. Vou posicionar aqui o stencil. Prendo aqui e vou isolar todas as partes que estão próximas aqui da onde eu vou pintar e que não me interessam. Então eu tenho que tomar cuidado aqui com o que eu vou pintar. A gente vai engessando aqui o nosso stencil para não acontecer nenhum problema e sujar o nosso fundo. Isso é mais uma segurança, tá? Vou usar agora o Betamicolors Mahogany.
E um pituá. Esse aqui é um da Condor, número 10. Para fazer a marcação do fundo, é mais fácil esse pituá grandão. Eu não começo já com a cor que eu vou fazer o stencil. Eu marco ele primeiro, marco os elementos que eu vou colocar no meu trabalho, para saber direitinho a posição. E depois eu começo a fazer a da cor, né, para esse trabalho. Tô achando que tá meio torto, peraí. Só olhar aqui. Vou usar então o meu pituá, ele tá bem sequinho, tá? Carrego aqui no betume, tiro o excesso e venho marcando, ó. Eu não preciso pintar tudo, eu vou pintar só em volta, ó. Marcar a silhueta do desenho. Poderia ter colocado mais fita, para ter mais liberdade de movimento. Estão todas quietinhas, concentradas. Conversem comigo. Vocês gostam desse tipo de pintura? Desse tipo de aula? Ó, então eu tenho aqui, virar. Eu tenho aqui, olha, a minha chaleira marcadinha. E eu vou fazer um esfumado, que a gente fala, em volta desse desenho, tá? E nesses espaços aqui do stencil também. Então eu venho com a mão bem leve e movimento circular, eu venho esfumando a volta toda. Isso facilita depois no acabamento, nas sombras que você precisa fazer. Como eu falei, é uma forma de pintar esse tipo de desenho. Dá pra fazer de diversas formas, né? Que eu vou mostrar para vocês uma delas. Então, sempre tiro o excesso. Vem com a mão leve, porque é melhor você fazer duas vezes ou três do que carregar demais e aí ficar um borrão e depois dar um super trabalho para tirar. Eliane, boa noite, bem-vinda. Continuo esfumando aqui, vejo aonde precisa de um pouquinho mais. Venho com o pincel, esse restinho de produto que tem o pincel, e venho um pouquinho para fora, ó. Venho expandindo um pouco esse esfumadinho aqui. Fica assim, ó, todo borrado.
todo borradinho. Vamos agora voltar aqui com o nosso estêncil. Posiciona certinho. Encaixar um pouquinho mais para baixo. E vou agora isolar as partes que vão ficar de cor diferente. Então, eu vou isolar aqui o puxador da tampinha e vou isolar essa parte aqui da alça. Só colocar aqui que vai atrapalhar. Eu só vou pegar um rolinho que eu esqueci. Peraí. Vou pegar uma bandejinha aqui, ó, e eu vou preencher todo esse meu estêncil com o preto. Tinta acrílica preta. Pode ser PVA também. Eu particularmente prefiro a acrílica, tá? Mas aí é uma questão de gosto. Vou deixar o pincel aqui. Eu vou usar um rolinho pigmeu bem sequinho, tá? Ele não pode ter água nesse caso. E eu vou preencher o estêncil com ele. Por que que eu vou fazer isso? Primeiro, dar uma ideia para vocês, né, de como fazer, mostrar para vocês. E eu só tenho um pituá grandão assim. E para preencher esses desenhos maiores, o pituá grande é melhor, tá? E quanto mais novinho, melhor. E eu tô com uma dor no braço, eu tô com o braço machucado, então de ficar batendo, isso prejudica o meu braço. Com o rolinho deu certo e eu não senti dor, então foi tranquilo, tá? Então eu vou carregar aqui no meu rolinho, sem encharcar demais. E eu venho aqui no paninho, ó, e tiro o excesso. O processo é o mesmo que a gente faz com o pincel, tá? Só tem que tomar um pouquinho mais de cuidado, porque como a espuma absorve bastante, você pode carregar demais e aí borrar o seu estêncil. Holanda, eu moro em Campinas, São Paulo, interior de São Paulo. Esse estêncil é da LitoArte. É o STR-060. Então, ó, eu vou preencher sem apertar demais, para não correr nenhum risco de vazar. É uma camada mais fininha, tá? Então, a gente tem que fazer aí um pouquinho mais de camadas, né? Ou demãos, como a gente costuma falar, para dar cobertura.
Então, se você não tem um pitua grandão e quer preencher um espaço maior, com o rolinho é ótimo. Facilita bastante. Espírito Santo do Pinhal. Boa noite, Lori. Boa noite. Fica tranquila, fica tranquila. Vai me perguntando aí que eu vou te auxiliando. E também fica tranquila que vai ficar gravadinha. Então eu vou secar. Espiadela, né, para ver se não aconteceu nenhum desastre. Tudo em perfeita ordem. Sertão do Ceará, nossa! Logo ali, né? Tem vontade de conhecer. Dançar um forró. Muito bom, né? Ó, vem aqui, vai devagarzinho. Como eu falei, melhor você colocar duas, três, enfim, quantas camadas forem necessárias para cobrir. Mas é, sem carregar demais, né? De uma vez. E aí acaba borrando. Deixa eu pegar um pouquinho mais de tinta. Eu não dava muita bola para isso, gente, mas. Agora com esse negócio do braço aqui tá me irritando, né? E tá me limitando um pouco. E eu adoro fazer estêncil. Ó, aqui eu senti que tem muita tinta, então volto lá, tiro o excesso. Aqui, mais um pouquinho. Vamos fazer só mais uma camadinha que aí vai ser suficiente para o que a gente precisa, tá? Não tinha muito como adiantar essa parte, até pensei, eu vou adiantar essa parte, porque eu queria mostrar para vocês como posicionar o estêncil e como fazer a marcação. Então eu não adiantei essa parte por conta disso. Vamos secar. Ateliê na TV, boa noite. Bem-vindos. Quem tá aí? Quem tá comandando esse Instagram? Com saudade de vocês, hein? Aqui é só deu uma manchinha, ó. Vou mostrar. Então, ó. Ups. Bem preenchido. Certo? Vamos tirar o estêncil um pouquinho. Vamos deixar isso aqui por enquanto.
Aí o que que acontece? Esses cantinhos aqui, eu não gosto de deixar, tá? Eu gosto de juntar tudo. E aí você tem várias formas de fazer isso. Pode deslocar o estêncil e fazer por partes. Pode deixar essa sombra do fundo, esse esfumado do fundo mais forte para minimizar essa diferença aqui. Mas eu prefiro preencher com um filete, tá? Vocês vão ver que é rápido, tá? Não vai demorar muito. Então eu hidrato aqui meu filete na água. Aqui tem um pouquinho de água. Carrego aqui, diluo um pouquinho para conseguir deslizar o pincel e tiro o excesso. E venho preenchendo esse espaço, juntando uma parte com a outra. Vou virar aqui só para facilitar, tá? Fica mais bonita a pintura, tá? Com esse cuidado de juntar. Dá para fazer sem dar, mas aí não parece, né? Não, não fica tão cara de peça de verdade, né? Não vai ficar 100%, né? É só uma ideia, né? De uma chaleira e tal. Não tô fazendo uma peça realista, mas o mais próximo possível disso. Não sei se vocês estão ouvindo, mas o lixeiro faz um barulhão aqui. Então, ó, preenchi aqui. Deixa eu só pegar aqui o secar, peraí. Vou só marcar aqui a alça, porque o esfumado ele tirou aqui a marcação. Só. Venho aqui, ó, de novo, hidrato com o pincel, carrego na tinta e aqui eu vou preencher também, ó. Tá dando pra ver, gente? Vocês estão conseguindo ver? Grudou uma fita crepe aqui, a gente já resolve. Então, com um ademão, ele não fica completamente preenchido, tá? Ele precisa de duas. Então, vamos lá. Vocês gostam de pintar a bandeja? Tem esse costume de pintar bandejas. Me contem aí. Que pode ser uma coisa para trazer mais vezes, né, para vocês, com outros estilos, outras técnicas. E aí é só preencher aqui. Lembrando que essa é apenas uma das formas de fazer.
Deixa eu vou ver o que vocês estão falando aí. Deu uma. Vou só dar uma acertadinha aqui. Amo pintar bandejas. Deixa eu ver quem falou. Oi, Tânia, boa noite. Tudo bem e você? Bem-vinda. Obrigada, tá? Vai ficar, vai ficar. Obrigada, querida. Obrigada. Eu também adoro os seus. Não consegui assistir a live ainda, porque tá correria essa semana, mas eu vou assistir. Vou secar. Eu achei que faltou só um pouquinho, então eu vou só completar aqui e aí a gente parte para a próxima etapa. Só essa bordinha aqui que tá um pouquinho mais transparente. Agora sim. Bom, agora a gente volta aqui. Posiciona o stencil. Bonitinho. Encaixa aqui certinho. E nós vamos preencher tanto esse espaço aqui da alça, quanto o puxador com a tinta camurça. Oi, Rô! Bem-vinda! Boa noite! Imagina, fica tranquila. Que bom que você veio. Até parece, Tânia, até parece. É, você é mais acelerada que eu sou bem devagar. Eu faço tudo devagar. As minhas aulas são bem tranquilas. Eu já não sou de falar muito, né? Eu me forço a falar, mas cada um tem um jeito, né? Cada um tem um jeito, e isso que é bom. Então vamos lá, ó. Vou isolar aqui bem bonitinho. Vamos isolar aqui também. Essa parte, gente, a gente tem que fazer, né? Que é preenchimento. Não tem muito como fugir, tá? Mas vocês vão ver o que tem depois disso. Fica muito legal. Tem algumas coisas bem legais aqui para mostrar. Vamos lá. Vou despituar. Aqui o espacinho é menor, eu acho que dá para encarar. Então, carrego aqui, ó. Vou tirar o excesso no paninho. Posso vir batendo ou fazer movimento circular, tá? Batendo a gente preenche melhor. Tinha mostrado para vocês esse tipo de pintura, então eu não quis acelerar essa parte, tá? Não quis adiantar, mas aí numa próxima a gente consegue puxar
já acelerar, porque eu já mostrei, né? Secar. E mais uma demãozinha, né? Pelo menos duas, tá? Para cobrir. Aí vai depender da cor do fundo, e da cor que você tá fazendo também. Dica: quanto mais molinho o pituá, melhor pro seu braço. Melhor para a saúde do seu braço. Fazer essa parte primeiro, eu até ia fazer a parte da chaleira em si, né, do corpo da chaleira antes, mas vamos aproveitar aqui o tempo, a gente já tá com isso aqui isolado, então vamos aproveitar aqui. Vou pegar outro pituá, mas pode ser também um pincel de cabo amarelo, aquele de cerdas duras, tá? Tipo assim, ó. Pode ser esse aqui, tá? Eu vou pegar o pituá mesmo porque tá mais fácil aqui. Então, carrego aqui, ó. Tô usando o betume chocolate agora. Vou fazer um riscadinho nesse sentido. Então, eu tô seguindo o sentido do desenho, tá? Então, ele tem esse formatinho aqui, eu tô seguindo esse sentido. Tirei bem o excesso. E aqui eu tô fazendo como se fosse uma pátina seca, tá? Aqui a gente pode também fazer assim. Pra ver aqui e vocês aqui do Insta. Tá? Secar. Apesar de ser pouquinha tinta, né? Mas é melhor porque a gente vai esfumar agora. Então, eu continuo com o chocolate, tiro bem o excesso e venho aqui nos cantos e vou fazer um esfumadinho. Para dar aqui uma arredondada nessa alça. Mas eu não chego muito aqui pro meio, é mais no cantinho mesmo, tá? Aqui é uma primeira sombra. Nós vamos fazer depois uma segunda com o pincel angular. E aqui eu vou fazer só desse lado aqui. Beleza. Vou tirar aqui para vocês verem. Olha que fofo. E aí já vai tomando forma, né? Vocês estão achando? Depois, no final, eu vou mostrar duas peças para vocês. Uma é bandeja, né, como eu falei no começo.
com uma outra proposta totalmente diferente, só para vocês verem o modelo da bandeja mesmo, e uma outra com essa técnica que eu vou ensinar agora para vocês, que como dá para fazer várias coisas. Então, posicionei aqui. Muito bem. Trocentos pituá sujos. O rolinho vai para água. Beleza. Agora a gente vai começar então a fazer a chaleira mesmo, tá? Nós vamos trabalhar aqui uma técnica de luz seca e sombra seca. Vocês conhecem? Já fizeram algo do tipo? Falem aí para mim se vocês conhecem essa técnica. Deixa eu pôr isso aqui para cá, isso aqui para cá. E aí? Contem para mim se vocês conhecem, essa técnica de sombra seca. Vou colocar aqui as xícaras. Ai, Rô, você é incrível. Obrigada pela paciência. A internet não tá ajudando, né, a nossa vida. Instagram também hoje deu uns piripaques, aí até achei que não ia conseguir fazer a live pelo Insta. Mas por enquanto, né? Tamo aí. E aí, gente, alguém conhece? Gosta, não gosta? Que bicho é esse? Já é craque? Obrigada, Neia. Bem-vinda. Bom, vamos lá, né? Mais um pituá. Eu tenho alguns, eu devo ter uns, sei lá, uns 5 ou 6, tá? De vários tamanhos. Mas, se você não tiver aí, né? Pelo menos dois é legal ter, de tamanhos, médios, né? Porque aí você consegue fazer várias coisas. Daí tem que ficar lavando e secando, não tem muito o que fazer, né? Artes da Dri, tá lindo de viver. Obrigada, querida. Obrigada. Que bom que você tá gostando. Se tiver alguma dúvida, só perguntar. Então vamos lá. Eu coloquei aqui no meu azulejo, três tons de verde, tá? Então, eu coloquei o verde esmeralda, o verde musgo e o pistache. Vou mostrar assim para vocês. Essa aqui é uma dica legal, não tem nada a ver com a pintura, mas enfim. Quando eu dava aula em loja, principalmente, nós íamos no expositor para escolher, né, as tintas para as alunas, e a gente virava assim, ó, para fazer a composição. Fica muito mais fácil de você visualizar. E na aula em geral, né, eu faço isso aqui também quando eu estou pintando. Então eu viro, a parte, de baixo, né, que eu consigo ver melhor, e aí eu consigo combinar. Aí eu ponho que assim, isso, né, me agrada, não me agrada. Quando você não conhece muito de composição de cor, é bem mais fácil fazer assim, tá? Quando você conhece, já fica mais fácil. Você já vai direto, dá aquela conferida e boa. Bom. Pincelzinho Pituá, esse aqui é o número 6 da Condor, tá? Mas é qualquer um, pode ser da Keramic também, é muito bom, eu gosto bastante.
Eu tenho praticamente essas duas marcas só, mas eu preciso testar outras. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma sombra seca. Então, tudo seco. Minha peça tá seca, meu pincel está seco e minha tinta também. Minha tinta tá pura, ela não tem água, tá? Então, eu vou carregar ela aqui. Vou carregar aqui meu pincel no verde esmeralda. Vou tirar o excesso. Carrego bem. E aí eu venho fazendo como se fosse um esfumado mesmo, tá? Seguindo o movimento de cada parte. Então eu venho aqui, vamos começar por essa parte menorzinha. Eu não vou preencher esse espaço todo. Eu vou fazer esse esfumado, deixando como se fosse uma borda, como se fosse criar uma bordinha aqui do preto, tá? Que eu quisesse uma bordinha do preto. Então, eu não começo aqui na ponta, né, para fora do stencil, eu já começo para dentro, deixando essa bordinha. Então, eu venho, olha, neste movimento aqui, de vai e vem, e vou espalhando aqui a minha tinta. Eu tô vendo verde, tá? Não sei se vocês estão também. Ah, ó, dá pra ver aqui, ótimo. Daqui dá pra ver. Dá pra ver, né, que tem um verdinho aqui? Então vamos lá. Vou fazer agora aqui, ó, essa partezinha menor. Uma outra dica também. Ah, eu tô com um pouco de receio. Eu tenho aqui duas partes menores e tenho uma parte bem maior. Então, começa na menor, porque assim você treina. Treina a sua mão, treina a quantidade de tinta no pincel e tudo mais. E depois você parte para a parte maior, né? Que vai dar um pouquinho mais de trabalho. Então, Rô, essa técnica é super legal. E dá para fazer com várias cores, né? Várias. Já fiz um azul, já fiz um vermelho. É bem bacana. Então, lembrando sempre de deixar a bordinha. Então, não preenche todo o espaço. Dá aquela conferida. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando. Ah, peraí. Kátia Bastos, boa noite. Bem-vinda. Ah, Rô. Tem dias que não é fácil, mas vamos, né? Vamos distrair então, né? Vamos pensar em coisas diferentes, coisas boas. Todo mundo tem seus dias. Bom, que bom que eu tô podendo te ajudar em alguma coisa. Você é uma querida e eu tenho muita saudade de você. Percebam aqui, olha, que eu não venho fazendo de qualquer jeito, né? Eu tô seguindo o movimento, da peça, tá? Então, ela não é redonda, ela não é quadrada, tem esse oval, né? Então, eu vou seguindo aqui esse movimento.
E a gente, eu só vou virar um pouquinho para conseguir visualizar aqui. Como eu disse, o espaço é maior, dá um pouquinho mais de trabalho, né? A gente tem que estar tomando cuidado aqui. Vai esfumando. Tem que tomar cuidado também para não ficar esfregando demais, porque se você esfrega demais, você acaba fazendo um buraco, tá? E aí acaba complicando o trabalho, aí você vai ter que dar um jeito, enfim. Aí tem formas de resolver, tá? Mas vai com calma, faz um pouco, viu que tá muito fraco, dá um tempinho para ele secar, faz de novo, tá? E pouquíssima tinta no pincel. É, beleza. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Dá pra ver a bordinha preta? Vamos lá. Eu vou carregar agora o meu pincel no verde musgo. Não vou trocar de pincel, tá? Eu vou começar e terminar com esse mesmo pincel. Então, carrego aqui, tiro o excesso, rodo o meu pincel. Corre o risco de ficar riscado se o seu pincel tem que ser um pituá, tá? Para fazer isso. É, se você fizer com um pincel desses de cabo amarelo, vai riscar assim. É, nesse caso aqui, eu fiz um fundo riscado. Então, não sei se você conseguiu ver, ó. Tá vendo que ele é riscadinho? Isso vai me dar uma textura na minha chaleira, mas é proposital. Não vai ficar aquele riscado, ai, risquei sem querer, tá? Eu vou mostrar para vocês a hora que estiver pronto, vai dar para ver melhor. Se você vier com a mão leve e com pouca tinta, não vai ficar marcado. Então vamos lá, vou começar aqui então pela minha chaleira, pela minha tampa. Agora o que acontece? Eu tô com verde musgo. Eu vou reduzir o espaço, tá? Então eu quero que apareça o preto. Quero que apareça o verde esmeralda e agora eu quero que apareça o verde musgo. Tá? Então, venho aqui mais centralizado. Então, meu movimento com o pincel é mais curto. Aí eu tiro o excesso de novo. Oi, Cléo! Boa noite, bem-vinda! Prazer ter você aqui na minha live. Vou deixar secar um pouquinho ali, que eu já vi que já tem bastante tinta. E vou passar aqui pro bico. Tá? Então, mais centralizado. Vou aqui agora. Eu escolhi aqui tom sobre tom. Então, como eu comentei agora há pouco com a Roseli, dá para fazer em várias cores, né? Dá para fazer essa técnica de várias cores. Então, você escolhe aí três tons, faz um degradê e aí você consegue fazer essa técnica em outras peças. Por exemplo, no incenso de xícara,
num estêncil de regador, por exemplo, para fugir um pouco do ferrugem, né, ou do galvanizado. Aí tudo vai depender do que você quer fazer, né? Deixa eu só dar uma espiada aqui. Vou só completar um pouquinho mais aqui, ó. Sempre tirando o excesso. Um pouquinho mais de verde. Agora eu vou secar só um pouquinho para fazer o verde mais claro. Estão gostando? Vocês estão achando? Limpar bem meu pincel aqui. Então vamos lá. Agora eu vou reduzir ainda mais o espaço, tá? E eu vou escolher. Agora a gente já vai estar pensando na luz. Então eu vou escolher um ponto. Eu estou imaginando que a luz está batendo. E aí eu venho aqui e vou fazer a mesma coisa agora com o mais claro. Estão gostando? Ah, legal. Que bom. Um pouquinho mais desse verde. Tá gostando, Aline? Essa já é uma aula um pouco mais avançada, mas também dá para ter, né? Dá para ter ideias, né? De como fazer. E aí você vai sempre olhando e ajustando os tons, tá? Precisa ver se precisa um pouquinho mais, um pouquinho menos. Eu preciso olhar de longe. A minha luz aqui à noite ainda não está boa.
certo? Vamos deixar agora isso aqui secar e vamos fazer a alça mesmo, essa parte aqui, ó, aonde eu imagino que seja de ferro. E aí eu vou pegar aqui, esse aqui. Nossa, aqui dá. É, acho que esse aqui mesmo. Gostou, Cléo? Ah, essa técnica é tudo, né? Eu gosto bastante. Artes da Dri, gostou também. Um monte de coração verde. Vou usar agora o grafite da tinta acrílica. Peguei aqui um pincel que já estava usadinho mesmo. Deixa eu só colocar aqui, ó. Pra não borrar, né, o que a gente acabou de fazer. Então, vamos pegar aqui, tira o excesso. Gente, eu sei que a gente já tá com um bom tempo de live. Se vocês estiverem cansados, vocês me falam. A gente pode dividir essa live em dois. E aí, a semana que vem a gente termina. Ou a gente fica e conclui. O que que vocês acham? Vou pegar agora um pouquinho do cinza. E eu vou pegar um pincel limpo. Venho aqui, ó, e venho isso. Vou colocar aqui como se fosse uma luz em alguns lugares. Que fofo. Vou deixar pra cá. Pode concluir. E aí, galera? Acho que tem pelo menos uns 20 minutos ainda pra gente pelo menos fazer. Terminar de fazer aqui a chaleira e fazer a composição aqui do fundo. Aí tem uma diquinha também que eu gostaria de dar da parte de cima. Aí, enfim, a gente. Vamos indo. Na hora que vocês cansarem, vocês falam. Vou fazer agora, enquanto isso aqui seca bem, eu vou fazer aqui, com o pincel angular, eu vou fazer uma sombra. Com o preto. Peguei, hidratei meu pincel na água, tirei o excesso, pontinha na tinta, trabalho aqui. Trabalhar aqui no azulejo também para tirar o excesso. E vim fazer uma sombra aqui, ó. Nesse pedacinho que encontra aqui a alça na chaleira. E porque ele tá por trás da chaleira, tá? E aqui, ó, também, de um lado e do outro, porque essa partezinha tá por dentro, né, tá por dentro dessa pecinha. E aqui a mesma coisa, tá? Ó.
sombra bem pequenininha aqui. Vou fazer também aqui, ó, na separação do corpo da chaleira com o bico. E assim eu completo também aquela diferença, né, que tinha do estêncil. Sujou aqui, eu já limpo na hora, tá? E aqui a mesma coisa, ó, na parte de baixo. Adriana do Ateliê Magnólia, boa noite, bem-vinda. Que bom que você veio. Venho aqui. E faço a sombra. Vou secar. Tirar esse excesso de água daqui. Também na alcinha tem uma sombra também. Lembra que nós fizemos a sombra seca? Agora eu venho aqui e faço essa daqui, ó, como se fosse um Czinho. Deu pra ver? Venho com o pincel de perfil aqui, ó, e venho puxando ele pro outro lado. E aqui também tem. Assim eu já aproveito e completo ali embaixo. Aquele pedacinho que faltou. Já pensou um chá bem gostosinho com umas bolachinhas ou com um bolo de fubá? Delícia, hein, para servir em cima dessa bandeja que vai ficar maravilhosa. Bem legal, né? Eu vou agora fazer a composição aqui do fundo, tá? Então, eu escolhi dois estênceis. Ah, legal, que bom que vocês estão gostando. Eu escolhi esses dois aqui, ó. Escolhi esse de florzinha, que eu achei bem bacana, e o de alecrim, que achei que tem tudo a ver, né? Com chazinho, tá? Um de florzinha e um de alecrim. Vamos voltar lá com o nosso pituazão e uma roda. Cadê ele? Tá aqui. Vamos lá. O que que eu faço? Vira aqui. Um pedaço de fita. Posiciono ele aqui. Pego o betume mahogany, tiro bem o excesso e venho fazendo movimento circular, tá?
com a mão bem levinha, para ficar um fundo tipo marca d'água. Como se tivesse um desenho desgastado na parede. E aí você vai completando. Mas também não precisa preencher tudo, tá? A volta toda. Tirar aqui no papel mesmo, que tá mais fácil. Então, em alguns lugares você pode até deixar um pouquinho mais. Em outros, aqui embaixo eu vou fazer, mas só bem fraquinho, porque vai entrar outra coisa. E aqui eu vou desviando, ó, eu vou desviando do desenho da chaleira. É uma outra forma de fazer uma estamparia. Oi, Neide, boa noite, bem-vinda. Aqui falta mais um pouquinho de betume. Deixa eu acelerar, né, gente? Acelerar aqui. É que esse tipo de pintura, ele é mais cheio de detalhes mesmo, né? E aí acaba demorando mais para fazer mesmo. E aqui embaixo, bem clarinho. Beleza? É, tem que mostrar, né? Olha que fofo que fica aqui o pessoal do YouTube. Eu vou colocar aqui. Só assim, gente, tá super legal, tá? Podemos parar por aqui. É, eu coloquei uns raminhos de alecrim, achei que ficou legal. Vou colocar aqui para vocês verem. A gente vai jogando para um lado e para o outro. Como se tivesse dentro ali dessa basezinha, né? Como se fosse uma jardineira. E aí, a chaleira estivesse apoiada em cima dessa peça. Conta uma historinha, né? Você conta uma historinha e aí você vai criando o seu projeto. Certo? Vou mostrar. E aí, para juntar tudo isso, nós vamos fazer um paninho. Então, pode deixar só com a estamparia. Pode colocar ali uma historinha, né? Um detalhe, tá? Vou aqui usar um papel toalha lavável,
Quem me acompanha sabe que eu adoro essa técnica e eu faço bastante. E aí vocês vão ver como que junta tudo isso aqui. Deixa eu colocar o betume aqui. Vamos lá. Vou dobrar o paninho aqui no meio. No meio de novo. E vou enrolar aqui os meus dedos, tá? Fica bem retinho aqui. Vou pegar o betume. Eu vou fazer mais rapidinho essa parte, mas quem tiver dúvidas, pode assistir, por exemplo, a última live, a live da semana passada, que eu explico bem detalhado esse efeito. Ou então me manda mensagem, deixa aí nos comentários, ou me escreve no direct, enfim. E eu faço um videozinho explicando. Dei a volta. Vem de novo aqui, ó. Vou secar. Olha como já muda. Fiz com o mahogany e agora eu vou fazer com o marrom café, tá? Peraí aqui. Tá acabando. Vamos lá. Tirei o excesso aqui. Principalmente aqui embaixo, que eu quero escurecer um pouquinho mais, eu coloco essa cor. Aí eu dou a volta, só para não ficar estranho. Mas sem marcar demais aqui. Vamos secar. Bastante coisa que dá para ir fazendo, tá? Eu vou resumir aqui para vocês. Eu vou fazer um flotadinho aqui embaixo, tá? Com o marrom café. Tira bem aqui o excesso. Boa. Posso também depois, não vou fazer agora, tá? Mas eu posso acentuar essa sombra com o mahogany, que também fica bem, bem interessante, tá? Na nossa chaleira falta a luz ainda, tá?
Eu vou só finalizar aqui essa parte de baixo e aí a gente faz a luz e eu mostro para vocês o acabamento da parte de cima. Beleza? Cadê? Vou inchar, tá? Então, lembrando que aqui embaixo eu tenho aquele fundo arranhado, passei o sépia e agora eu venho com uma lixa. É uma lixa bem grossa essa. 150. Oi, Sheila, boa noite, bem-vinda. Vamos fazer uma sombra aqui só para separar essa peça aqui, né, do restante. Começar desse lado. Tô fazendo com o betume marrom café. Venho do outro lado, a peça é grande, né? Venho do outro lado. Vai, vem. Encontrei aqui. Vamos secar para conseguir dar a luz aqui e a gente montar a peça. Já tá um caos branco aqui, branco aqui. Então, vou pegar um pincelzinho Pitot também. Esse aqui é um zero. Carrego no branco, tirar o excesso aqui mesmo. Tira bem o excesso. Eu gosto de testar aqui, ó, o branco. Eu gosto de testar na mão, porque às vezes no paninho ou no papel a gente não consegue ter a noção, né, de quanto tem de tinta no pincel. Então, se eu fizer aqui na minha mão e estiver bom, pra mim tá ótimo, tá? Então, eu venho aqui, ó, eu venho no centro. E vou esfumar aqui, sem invadir a minha sombra. Aqui, esse aqui eu vou fazer com um pincel menorzinho. Aqui eu também, ó, eu venho nessa parte que eu deixei mais localizado, o verde claro. E aqui também. Eu vou virar só para ficar mais fácil para eu fazer, tá? Pega um pouquinho mais. Tira aqui na palma da mão. Na palma não, no dorso da mão. Aqui também, ó, eu venho sempre seguindo o movimento do formato, né, que você tá fazendo aqui. Venho com um pincelzinho menor. Esse aqui é um de luz seca mesmo, é um importado. Mas pode ser também um pitoá bem pequenininho.
carrega aqui. O que que vocês acharam, gente? Sei que a live ficou longa, mas tem bastante dicas, né? Acho que tem bastante dicas aqui que dá para aproveitar. Espero que vocês estejam gostando. E aí a gente precisa pensar na live da semana que vem, né? Eu tô pensando, semana que vem tem o dia do rock. O dia. A gente podia fazer alguma coisa masculina, pensando talvez no dia dos pais, alguma coisa com música. O que que vocês acham? Ou vocês têm alguma sugestão de tema? Rô, beijo, querida. Obrigada por ter ficado até aqui, viu? Fique bem. Vamos colocar a parte de cima? Lembrando, né, que eu falei que era uma peça bem rústica, bem cara de fazenda. Então, o que que eu fiz? Eu escolhi uma textura para passar aqui em cima, tá? Que nada mais é do que pasta de modelagem e tinta acrílica. Tá? Eu misturei as duas e passei com uma espátula. Deixei secar bem, né? Fiz isso hoje de manhã. E agora eu vou envelhecer com o betume. Então, venho aqui com o betume. Essa luz a gente pode fazer também depois com tinta óleo, tá? Deixa eu tirar ele daqui. Eu venho com o betume. Espalho bem. Olha como já muda. Obrigada, Rô. Gente, vocês gostam desse tipo de aula mais longa, assim, mais detalhada? Preferem peças mais simples? Comentem aí, me falem. Essa turminha de hoje tá muito quietinha. Aqui. Esses cantinhos são chatinhos mesmo, não tem jeito. Paninho aqui. Com o pincel, a gente carrega demais, então eu não acho que é legal, tá? Mas com o paninho, dá um pouquinho de trabalho, mas dá certo. Gostaram da aula? Enquanto eu vou fazendo aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês. Eu já dei o acabamento aqui dentro dessa borda e na parte de fora também. Porque a hora que eu for colar, daí eu não consigo, depois que eu colar, eu não consigo dar esse acabamento. Então, façam antes. Eu pintei de preto. Por mais que eu tenha passado só
Só a pasta aqui, né, a textura, acaba sujando um pouquinho, então. E às vezes o laser que vem cortado não vem tão bonitinho, então eu gosto de dar esse acabamento no preto, tá? Ó. Uma baguncinha aqui. Peraí, deixa eu só ver uma coisa aqui. Ó. Pra quem quiser, pode depois também colocar aqui do lado aquela palavra chá do stencil. Que tá todo desmilinguido aqui, ó. Tá? Também dá pra colocar, fica bem legal. Deixa eu só ver o que vocês estão falando. Deixa eu só virar aqui. Ai, beleza. Que bom que vocês estão gostando. Arte da Dri, eu quero ver, tá bom? Faz sim. E eu quero ver. Me mostra. Esse MDF, ele é da Artesanato na Web. Tá? Essa bandeja. Eu vou mostrar para vocês, então, as outras duas peças e a gente encerra. Quem quiser tirar um print e me marcar, eu reposto. Deixa eu só virar aqui a câmera. Ficar mais para trás, aí todo mundo consegue. Tem um delay, né? Se não der para vocês tirarem o print, me fala que eu faço de novo. Obrigada, obrigada, obrigada. Tira os comentários. Não dá para tirar, Artes Adria, eu não sei tirar. Uma aluna semana passada deu a dica de você digitar nos comentários um arroba, só o arroba, e não digitar mais nada, daí some os comentários. Vê se dá certo. Vê se dá certo, que eu quero ainda mostrar para vocês a peça. Gente, ficou com cara de boba, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Olha essa bandeja aqui, ó. É a mesma bandeja com uma proposta completamente diferente. E aí o legal dessa bandeja é que tira a parte de baixo, né? Fica fácil da gente pintar. Não só essa, né? Tem outros. Eu tenho uma quadrada também que eu quero fazer e ela também sai a parte de baixo. Bem legal. Depois eu mostro. Então, digita o arroba, mas não publica. Digita o arroba, mas não publica. E olha essa aqui, ó. Essa é uma peça bem antiga. E a jarra é exatamente a mesma técnica que eu usei ali. Só que aqui é uma composição completamente diferente. Aí tem a flor, tem a lata. Tá? Gostaram? Não publica o arroba, só digita e como se você fosse publicar, mas aí não aparece mais nada, não aparece mais nenhum comentário. Eu fiz isso hoje, eu fui assistir uma live e eu fiz isso, usei essa dica, né? Que acho que foi a Miriam que deu essa dica semana passada. E funcionou. Daí eu não vi os comentários, só aqui no Instagram. Tá? Obrigada, Rô. Postou no Facebook. Beleza, que eu vou dar uma olhada. Pode deixar.
Ó, então é essa peça. Certo? Gente, obrigada pela paciência, 2 horas quase de live. Espero que vocês tenham gostado, que tenham gostado das dicas. Quem fizer alguma coisa inspirado, me marca que eu quero ver, tá bom? Manda mensagem. É isso. Semana que vem, provavelmente, nós vamos fazer alguma coisa relacionada à música, à rock. Provavelmente vai ser uma peça masculina, tá? Vou tentar deixar uma caixinha de perguntas lá nos stories para vocês me ajudarem, tá bom? A escolher a peça. Obrigada, obrigada, gente. Fiquei muito feliz que vocês vieram. E é isso. Espero que vocês tenham aproveitado. Um beijo, bom descanso para todas, bom restinho de semana e até quarta-feira que vem. Deixa eu fechar aqui. Peraí.